3 de fevereiro de 2000. E a quarta, né, Ministério de Saúde Fosai Kata, que dá uma identificação, Timor-Leste em rua, mas positivo COVID-19, já foi em fila russa na São Vizinho, Indonésia, de russa ponto, entrada Batugade, já muito com passageiro, na atucida Sanulo, Reis, Nualo, e a Loron, Rua Nulo, Fulano, Janeiro, foi em Lalaís. Timor-Leste em rua, positivo, SARS-CoV-2, né, equipa Vigilância Epidemiológica, identifica Iha Hotel, Leocase, no Ida Selo, que Iha Hotel, Times Square. Dada um paciente na rua, né? Há muito com a colega rua Nulo Resnira. Baixa ela e a sala isolamento Veracruz, nebela conta na ida Rússia Raiwa. Coordenador Pilar 7, COVID-19, Nilton do Carmo da Silva, há tua informação, né? De Rússia Conferência da Imprensa e a sala um encontro Palácio das Cinzas, Caicoli, quarta semana, né? Hoje em Loron está aumentando o caso, foi um rua, não é? E o caso cumulativo, há muito 77. Atualização baixa agora é 24, com linha de distribuição. 23 IHA DILI, no IDA IHA RAIWA OKUSI. Atualização para caso de Mafon, paciente Ruané e Timorua, cidadão Timorua, com linha sexo, mane, IDA, com idade 22, com feto IDA, com 43, sira viagem, ma IHA Timor. Lihusi fronteiras, ia dia 20 de janeiro, hamutuk ho grupo Sanulu Atus Ida, Sanulu Resingwalu, nebe tama hamutuk. Wahira sira tama hofong, ba pasiente na irua, nemos inklui ho tu, hamutuk ho grupo ida, nebe makita hasai, ita ia detekta hamutuk kwaze Sanulu Resinghat, pasiente positivo, e tempo neba. O paciente na rua não tinha resultado negativo. Mas bem, ia Loron Rua Liba, equipa Rússia Epidemiologia Vigilância, repete o teste, ia tudo catac, o paciente na rua não confirmado infecta SARS-CoV-2. Mas o paciente não na rua, depois de confirmado, sira a mihalona mudança, transferência maiha, o sala isolamento, COVID-19 nian, iha Veracruz. Nilton Hateten, ema sira nebe continua tamasai ilegal, iha fronteira ne, Timorua nebe hela iha kupan a Tamboa. Nilton mos explica, razão centro, gestão crise reativa Laos, iha una transmissão local ma criativa, mai be, número positivo COVID-19 sae. Cidadão Indonésia, ela basic fronteira Timor-Leste mos barak, no ema tamasa ilegal barak liu iha fronteira suai maliana no Raiwa. Almeida dos Santos, Zaimer dos Santos, Ziamen.